Com 1.800 bois eu saí de rancharia. Na praça de Três Lagoas cheguei ao morrer do dia. O sino de uma igrejinha numa estranha melodia anunciava tristemente a hora da Ave Maria. Eu entrei igreja dentro pra fazer minha oração. Assisti um ato triste que cortou meu coração. Um pretinho aleijado, somente com uma das mãos, puxava a corda do sino, cantando a triste canção. Ai, ai. Aquela alma feliz deve espelhar muita gente que tendo tudo no mundo, da vida vive descrente. O meu coração transformou-se de repente. Ao terminar minha prece, era um homem diferente. Outro dia com a boiada, saí de madrugadinha. Muitas léguas de distância, essa notícia me vinha. Um malvado desorteiro assaltou a igrejinha e matou aleijadinho pra roubar tudo que tinha. Ai, ai. O sino de Três Lagoas vivia silenciado, e eu com meu parabelo andava atrás do malvado. Voltando nesta cidade, vi um povo assustado. Diz que o sino à meia-noite sozinho tinha tocado. Quando entrei na igrejinha, uma voz pra mim falou: jogue fora essa arma, não se dole um pecador. Tirar a vida de um cristão compete a nosso Senhor. Conheci a voz do pretinho, meu olho se acabou. Ai, ai.